7 meses de existência, nos dedicamos, senhora presidenta, à busca e à pesquisa de documentos. Ouvimos mais de 1 milhar de depoimentos, foram 1.200 depoimentos. Efetuamos diligências em unidades do Estado que foram utilizadas para a prática dessas violações de direitos humanos. Realizamos dezenas de sessões e audiências públicas por todo o território nacional, em 20 unidades da Federação e do Distrito Federal. Dialogamos intensamente com a sociedade. Com apoio de um competente conjunto de assessores e pesquisadores, nós, membros do colegiado por designação de Vossa Excelência, dirigimos o trabalho de investigação observando estritamente os marcos e a finalidade estabelecidos no mandato legal. A busca da verdade, o resgate da memória e a promoção da reconciliação nacional foram, assim, o norte que guiou toda a atividade da Comissão Nacional da Verdade. Dividido em 3 volumes, que compõem 8 tomos, com 4.400 páginas, o relatório contempla, portanto, um amplo leque de matérias. O primeiro volume, que contém 2 tomos, nele há a descrição das atividades da Comissão Nacional da Verdade, seguindo-se a apresentação das estruturas, cadeias de comando, métodos e dinâmica das graves violações de direitos humanos, culminando-se com as conclusões e recomendações como pede a lei. O segundo volume, que contém 1 tomo, foram reunidos textos que enfocam as graves violações sob a perspectiva de sua incidência em diferentes segmentos sociais: militares, trabalhadores urbanos, camponeses, povos indígenas, membros de igrejas cristãs, homossexuais, professores e estudantes universitários. Também integram este segundo volume textos que tratam da resistência à ditadura militar, assim como da participação dos civis no golpe de 64 e no regime ditatorial, notadamente empresários. O terceiro volume, o mais extenso e o maior significado para a Comissão Nacional da Verdade, descreve em 8 tomos a história de 434 mortos e desaparecidos políticos, e o faz a partir dos elementos informativos que foram examinados nos outros volumes. O relatório não representa o início ou o final da investigação desses temas pela sociedade brasileira. A CNV, né, Comissão Nacional da Verdade, se beneficiou de trabalho que vinha sendo realizado já há bastante tempo pela Comissão Especial sobre Mortos e Desaparecidos Políticos e pela Comissão de Anistia, ambos do governo federal, por entidades da sociedade, por sobreviventes e por familiares de mortos e desaparecidos. No curso de suas atividades, a CNV contou ainda com a contribuição de órgãos públicos nacionais e organismos internacionais, de estados estrangeiros, que nos aportaram importantes documentos, e de comissões, na verdade, estaduais, municipais e setoriais, que, com o advento da Comissão Nacional da Verdade, passaram a ser instaladas por todo o país. Mesmo que adequadamente consagrada, a verdade não promove o resgate da memória social se não é revelada e compartilhada. Essa constatação, e a de que mais de 80% dos brasileiros nasceram após o golpe de 64 e 80 milhões posteriormente ao final da ditadura, em 1985, levaram a Comissão Nacional da Verdade a dar especial atenção à efetivação do direito à memória, também uma de suas finalidades legais. Com a evolução da investigação e a consolidação de resultados, estes passaram a ser divulgação pública por diversas formas,
entre elas relatórios preliminares de pesquisa, apresentados em sessões e audiências públicas, com ampla cobertura da imprensa e disponibilizados a toda a sociedade através do sítio da Comissão Nacional da Verdade na internet e das redes sociais, esses relatórios preliminares se prestaram à disseminação de informações sobre as graves violações de direitos humanos e o contexto em que ocorreram. O relatório final estará disponível no sítio da Comissão da Verdade já na data de hoje, logo após o encerramento dessa cerimônia, acessível a todos os brasileiros e a quem o queira consultar, todo mundo. E deverá se tornar um instrumento importante para a preservação da memória social sobre esse período da história brasileira. Excelentíssima senhora Presidenta da República, encerramos o nosso trabalho. Fizemos o que estava ao nosso alcance. Cumprimos o que a lei determinou. Em meu nome pessoal, em nome do Dr. José Carlos Dias, do Dr. José Paulo Cavalcante, da Dra. Maria Rita Kel, do professor Paulo Sérgio Pinheiro e da Dra. Rosa Cardoso, nós oferecemos a Vossa Excelência e ao país este relatório final da Comissão Nacional da Verdade, com a firme convicção de que os fatos nele descritos não se repetirão nunca mais. Obrigado. O relatório que a Comissão Nacional da Verdade apresenta para nós aqui hoje, torna público, é resultado, como eles disseram, de 2 anos e 7 meses de intenso trabalho. Eu, ao receber esse relatório, tenho certeza que ele encerra uma etapa e, ao mesmo tempo, começa uma nova etapa e demarca um novo tempo. Eu estou certa que os trabalhos produzidos pela comissão resultam do seu esforço para atingir seus 3 objetivos mais importantes: a procura da verdade factual, o respeito à memória histórica e o estímulo, por isso, à reconciliação do país consigo mesmo por meio da informação e do conhecimento. Nós, o governo federal, vamos nos debruçar sobre o relatório. Vamos olhar as recomendações e as propostas da comissão e delas tirar todas as consequências necessárias. Na cerimônia de instalação da Comissão Nacional da Verdade, em maio de 2012, eu disse que a ignorância sobre a história não pacifica, pelo contrário, mantém latente mágoas e rancores. Disse que a desinformação não ajuda a apaziguar, apenas facilita o trânsito da intolerância. Afirmei ainda que o Brasil merecia a verdade, que as novas gerações mereciam a verdade e, sobretudo, mereciam a verdade aqueles que perderam, familiares, parentes, amigos, companheiros, e que continuam sofrendo. Como se eles morressem de novo e sempre, a cada dia. Trazem vocês todos da comissão, todos que os auxiliaram, todos aqueles que pelo Brasil inteiro os apoiaram, um grande benefício ao Brasil e ao nosso povo, ao nos assegurar a memória histórica. O trabalho dessa comissão faz crescer a possibilidade de o Brasil ter um futuro plenamente democrático e livre de ameaças autoritárias. O relatório que hoje se torna público e a atuação das comissões estaduais será um ponto de partida para um país melhor. A busca da verdade histórica é uma forma de construir a democracia e zelar pela sua preservação. Com a criação dessa comissão, o Brasil demonstrou a importância do conhecimento desse período para não mais deixá-lo se repetir. Nós devemos isso a gerações como a minha, que sofreram suas terríveis consequências. Mas, sobretudo,
Devemos isso à maioria da população brasileira, que, nascida após o final do último regime autoritário, não teve acesso integral à verdade histórica. A verdade não significa revanchismo. A verdade não deve ser motivo para ódio ou acerto de contas. A verdade liberta todos nós do que ficou por dizer, por explicar, por saber. Liberta daquilo que permaneceu oculto. De lugares que nós não sabemos aonde foram depositados os corpos de muitas pessoas. Mas faz com que agora tudo possa ser dito, explicado e sabido. A verdade produz consciência, aprendizado, conhecimento e respeito. A verdade significa, acima de tudo, a oportunidade de fazer um encontro com nós mesmos, com a nossa história e com o nosso povo, com a sua história. Parabéns à Comissão Nacional da Verdade. Parabéns a todos que contribuíram para a produção desse relatório. O Brasil certamente saberá reconhecer a importância desse trabalho, que torna nossa democracia ainda mais forte. Muito obrigado. A comissão chegou na hora que tinha que chegar. Realmente, nós achamos que o fato de ter sido uma lei aprovada pelo governo e pela oposição deu muita credibilidade à comissão. E como, novamente, a presidenta e o Pedro sublinharam, a comissão é um órgão do Estado brasileiro. E, nesse sentido, nós nos comportamos em termos de diálogos que tivemos com todos os entes do Estado brasileiro. Não devem ser aplicados os dispositivos concessivos de anistia, porque exatamente a lei internacional ao qual nós estamos filiada nos obriga, nos dita, e nós temos isso na nossa Constituição. Nós assumimos o compromisso de cumprir os pactos internacionais. Por quê? Porque é civilizado, porque é democrático. A lei da anistia foi uma decisão que não vale perante os tribunais internacionais, os pactos que nós assumimos, a Convenção Americana e tudo isso. Nós tentamos produzir convergência e conseguimos, em praticamente todos os casos. Há só um caso, que é essa questão da anistia. Os senhores sabem, tanto quanto eu, que essa questão não é consensual dentro da sociedade. Na sociedade, se você sair para a rua, vai encontrar a opinião de quem é a favor da lei da anistia e quem é contra. E era mesmo natural que, com seis membros, essa dissensão que está no meio da rua viesse para dentro da comissão. Muito embora respeitando a posição jurídica que o companheiro Zé Paulo apresentou, e respeitando a decisão do Supremo Tribunal Federal, quero dizer que eu me pus a refletir muito e cheguei a uma conclusão jurídica e política, de que nós não podemos interpretar como anistia sendo um instrumento de impunidade. Os agentes do Estado, quando mataram, torturaram, não praticaram um ato político. Na realidade, praticaram crimes comuns. E, portanto, a nossa reflexão é sobre a imprescritibilidade dos crimes de lesa humanidade e dos crimes de graves violações de direitos humanos, que é a tortura e é o desaparecimento forçado. Sendo assim, não me parece que nós temos que fazer revisão da lei da anistia, mas proclamar que a anistia não se estende aos agentes do Estado que praticaram excessos e violências contra aqueles que se opuseram. Depois da nossa anistia, do jeito como foi, o importante é a gente observar que a violência de agentes do Estado contra partes da população continuou.
E, evidentemente, isso é um efeito do fato de que não houve um ato forte do próprio Estado para coibi-la. Então, vamos nos lembrar que, nos anos 90, pouco depois da Constituinte de 88, nós tivemos o massacre de Eldorado de Carajás e o massacre do Carandiru. Foram dois massacres, um contra camponeses, um contra prisioneiros indefesos, né, praticados por agentes do Estado, com dificuldades enormes no julgamento desses responsáveis. Essa violência contra as camadas mais desprotegidas da população, a meu ver, é uma opinião pessoal, talvez do lado, meu aspecto psicanalítico aí, do fato de que nunca houve punição para esse tipo de práticas de graves violações de direitos humanos. Nesse sentido é que eu acho que a gente tem que repensar, pelo menos, os termos como foi a nossa lei da anistia. Esse tema é tratado no relatório de maneira muito objetiva. No capítulo 18, que é o capítulo das conclusões e recomendações, esta é a segunda recomendação. Então, está lá o texto da recomendação e a fundamentação da comissão de maneira bastante precisa. Então, eu pediria que houvesse, então, a consideração daquilo que foi formulado, porque está realmente registrando o que foi o produto desse diálogo. A comissão, que não é um órgão técnico-jurídico, isso é importante, embora a maior parte de nós seja da área do direito, nós não temos nenhuma atribuição na área do direito, né? Nós temos que apurar fatos e a lei fixou o mandato para nós de apurar os fatos, circunstanciá-los, as instalações, locais onde foram praticadas as graves violações de direitos humanos e a autoria. Aparece uma polêmica, por que o relatório está listando autores de graves violações? Simples, porque a lei mandou. Se nós não fizéssemos isso, poderia haver uma cobrança em relação à comissão, porque ela se omitiu de um quesito que está colocado com toda clareza. Fruto dessa apuração, quando a comissão, no capítulo 18, estabelece as suas conclusões, ela, de maneira muito clara, conclui que houve graves violações de direitos humanos, que elas se deram de maneira sistemática a partir de uma política de Estado que se adotou em determinado momento, que o regime militar adotou, e que isto configura, a partir dos critérios jurídicos do direito brasileiro e do direito internacional, crimes contra a humanidade. Esta foi a conclusão. Ora, nós só poderíamos tirar recomendações que saíssem dessas conclusões. Em relação à autoria, qual é a recomendação natural que surge da constatação de que houve graves violações de direitos humanos e da identificação de indícios de autoria? A responsabilização. Por isso é que a comissão não entra na discussão jurídica se a lei de anistia se aplica ou não se aplica, se ela deve ser revogada ou não revogada. Não compete a ela. O que a comissão concluiu é que, tendo em vista tudo o que foi apurado, deve haver, é natural que haja, e ela não poderia ter outra conclusão, a responsabilização criminal, civil e administrativa daqueles que deram causa às graves violações de direitos humanos, afastando-se a legislação que possa se contrapor a essa responsabilização. Essa responsabilização vai ser aferida por quem? Pelos órgãos que têm competência constitucional para fazê-lo. As instâncias do Poder Judiciário, com a participação do Ministério Público. Não é a Comissão Nacional da Verdade. Por isso é que nós falamos em indícios ou indicativos de autoria, não em responsabilidade, porque a comissão não teve competência jurídica para isso. Do ponto de vista das investigações, eu diria que não houve particularmente um momento mais difícil, né? O trabalho foi intenso e foi muito, muito complexo, o professor Paulo Sérgio já mencionou, pela grande quantidade de documentos disponíveis. Esse é um legado que fica da comissão, inclusive. Nós nos empenhamos muito, e o apoio do Ministério da Justiça foi fundamental para que o Arquivo Nacional pudesse receber e digitalizar documentos que nós aproveitamos, mas que vai ser muito mais aproveitado pelos que vêm na sequência, não é? E realmente, há, no entanto, um aspecto que eu tenho dito publicamente aos meus colegas de comissão, que é a informação de que há arquivos das Forças Armadas que foram destruídos, né? Principalmente, para dar um exemplo, o arquivo do Centro de Informações do Exército. É evidente que isto é um fator de dificuldade, foi um fator de dificuldade para a comissão. O fato de não termos acesso a documentos que seriam extremamente reveladores, né, do que foram essas graves violações, fazem com que, por exemplo,
no caso da guerrilha do Araguaia, onde há 70 desaparecidos, e desaparecidos que desapareceram no contexto de uma ação militar. Não é que eles desapareceram de uma maneira difusa. Houve uma operação militar, essa operação militar fez um enfrentamento contra os guerrilheiros, esses guerrilheiros foram detidos, né, pelo Estado brasileiro através das Forças Armadas e desapareceram, né? Portanto, quem é que tem as informações sobre onde estão os corpos? As Forças Armadas, porque elas é que, né, efetuaram aquelas operações militares. Então, eu tenho dito até que uma das frustrações, sem dúvida nenhuma, de nós seis, é não termos conseguido avançar de maneira mais significativa na localização dos restos mortais de mortos e desaparecidos. No caso das comunidades indígenas, por exemplo, já havia uma sistematicidade, mesmo que não houvesse uma relação política direta, a estratégia do Estado brasileiro de fazer a ocupação da Amazônia a qualquer custo fez com que, de maneira sistemática, houvesse políticas de extermínio de população indígena. Mas isto se dá de maneira setorial. Nós solicitamos os documentos através de ofícios, os ofícios foram respondidos, nós solicitamos a possibilidade de ir a instalações militares, tivemos esse acesso. Portanto, do ponto de vista do relacionamento, não há reparos. O que há é uma dificuldade nossa em aceitar a substância de informações que nós recebemos. Nós não negamos que a recebemos. No capítulo 2 do relatório, há a descrição, né, do nosso relacionamento com as Forças Armadas, e não, nós, não só nós registramos que houve essa interlocução, como nós listamos tudo aquilo que nós recebemos das Forças Armadas. E nós não aceitamos, né, nós somos céticos em relação à informação que nos foi dada formalmente da destruição de documentos. Nós não temos nenhum indício claro dessa destruição. Nos 2 anos e 7 meses de funcionamento da comissão, não apareceu ninguém que tenha nos dito, mesmo que reservadamente, que participou dessa destruição, que viu essa destruição. Portanto, nós não acreditamos. E, se somarmos fatos recentes, o nosso ceticismo se revela justificado. Estivemos no Hospital Central do Exército, vários de nós, membros da comissão, há algumas semanas, pedimos que tivéssemos acesso aos prontuários dos pacientes, porque há a suspeita bastante fundada de que houve tortura e morte no Hospital Central do Exército. Nos foi dito que só havia prontuários, né, a partir de 1983, numa reunião com mais de 40 pessoas, militares, representantes do Ministério da Defesa, nós da comissão, a Comissão da Verdade do Rio de Janeiro, e alguns dias depois o Ministério Público, tendo recebido uma denúncia, né, anônima, vai, faz uma busca e apreende prontuários médicos anteriores a 1983. Portanto, como é que nós vamos acreditar que não existem esses documentos se a toda hora se desmente, né? Essa revelação mais recente de que no arquivo Médici, né, o arquivo do presidente da República, foram encontrados prontuários médicos, é estarrecedora, senhoras e senhores. Né, que o presidente da República tenha no seu arquivo pessoal prontuários médicos de vítimas de violação de direitos humanos, se houvesse necessidade ainda de provar o relacionamento dos presidentes da República, está aí essa prova. Nós tivemos a oportunidade, como diz o Pedro, de visitar centros de tortura, instalações militares. Junto conosco estavam as vítimas, onde puderam apontar na frente dos militares os locais em que foram torturados. O que me parece é que, muito embora formalmente tenha havido um relacionamento condigno conosco, mas não houve efetivamente o reconhecimento por parte das Forças Armadas das graves violações aos direitos humanos que foram perpetradas nas suas instalações. E, a meu ver, para que se alcance a reconciliação, seria fundamental que as Forças Armadas hoje reconhecessem os erros praticados anteriormente.
Eu considero que uma das realizações e dos legados mais importantes, por exemplo, da Comissão Nacional da Verdade, foi a criação na Universidade Federal de São Paulo, a Unifesp, junto à Faculdade de Medicina, de um Centro de Antropologia Forense. Ele foi criado graças ao empenho da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, da Secretaria de Direitos Humanos da Prefeitura do município de São Paulo, dos familiares de mortos e desaparecidos, e com apoio institucional muito importante da Comissão Nacional da Verdade, inicialmente para fazer exatamente esse estudo que a senhora se refere em relação aos restos mortais achados na vala comum do cemitério de Perus. A crítica de que nós não teríamos ouvido militares, me parece que não tem nenhum fundamento. Nós não só convocamos, como abrimos para todos os que quiserem a possibilidade, se preferisse, de fazer depoimentos reservados. E o que houve de maneira objetiva é que grande parte dos militares que compareceu para depor preferiu ficar em silêncio, né? E preferiu não falar. Esse é um direito constitucional que eles têm, foi amplamente respeitado. Nós exercemos o poder de convocação, né? Mas, uma vez o convocado estando presente, nós não tínhamos como obrigá-lo a falar, né? E, portanto, o direito que foi dado é indiscutível e foi registrado pela imprensa, porque isto foi perguntado aos militares, inclusive em audiências públicas, e a imprensa pôde registrar, inclusive, a recusa à fala. A resposta foi dada pela Justiça brasileira, no momento em que ficou garantido que nós poderíamos exercitar este dever de comunicar a Presidente da República, ao Estado brasileiro e à sociedade civil. E isto possibilitou que estivéssemos vivendo esse instante, quando estamos falando com a imprensa. Procuramos, até em respeito a este legado que recebemos, fazer o melhor possível no sentido de acrescentar informações, né? De atualizar, de aprofundar as investigações e, portanto, o relatório reflete aquele legado que recebemos e este acúmulo que foi produzido por uma equipe de assessores e pesquisadores muito tenaz, muito diligente, e que, para se ter uma ideia, até a data de ontem, na véspera da entrega do relatório, ainda apresentou resultados muito significativos do trabalho de investigação. E temos a convicção de que o trabalho não se encerra. O que a Comissão Nacional da Verdade vai propiciar é uma plataforma, é uma base muito organizada de informações que permitirá agora que as comissões da verdade estaduais, municipais e setoriais que ainda vão se prolongar, a Universidade Brasileira, que as entidades da sociedade civil, que a imprensa possam aprofundar as investigações, de tal sorte que muito que há ainda por se descobrir venha à tona. Neste momento, entrego a Ordem dos Advogados do Brasil como nossa anfitriã, né, nosso pedido, o relatório da Comissão Nacional da Verdade, para que essa via física do relatório fique aqui, então, né, sob custódia em nome da sociedade brasileira na Ordem dos Advogados do Brasil, e faço isso com muita satisfação. E, mais uma vez, quero reiterar os agradecimentos a todos os membros da comissão. É efetivamente um trabalho que deve ser saudado por toda a sociedade brasileira. O direito à memória e à verdade histórica está aqui efetivamente representado por este relatório. Um trabalho denso, um trabalho extraordinário, um trabalho que teve uma metodologia conforme foi aqui apresentado. Eu chamo agora para a sua manifestação e leitura da carta o coordenador da Organização das Nações Unidas, Jorge Chijek, que lerá a carta do secretário-geral do Ban Ki-moon, por gentileza. Neste importante dia, envio minhas congratulações ao governo e ao povo brasileiro pelos seus esforços em promover a verdade e a reconciliação nacional por meio do trabalho da Comissão Nacional da Verdade. As Nações Unidas encorajam e apoiam esforços
em todo o mundo para desvendar os fatos que envolvem grandes violações dos direitos humanos e da lei humanitária internacional e também promovem a justiça e a reparação. Todas as vítimas têm o direito de saber a verdade sobre as violações que sofreram. Conhecer a verdade oferece às vítimas e aos seus familiares a possibilidade de fazer as contas com o passado sobre a sua perda e o seu pesar. Isso lhes proporciona dignidade e pelo menos uma pequena reparação pelas suas perdas e pelo seu sofrimento. As Nações Unidas estão ao lado de todos os brasileiros na lembrança de suas perdas, nos seus esforços para fortalecer a proteção dos direitos humanos e na promoção da reconciliação nacional. Deixa aspas porque aqui é a mensagem do secretário-geral. Nós colhemos uma quantidade de documentos impressionante. Nós mesmos não conseguimos ter termos para processar toda a documentação. Então, isso é um legado que fica pela lei. Nós temos que transferir esse arquivo para o Arquivo Nacional, mas ficará acessível, né? Nós estamos querendo ver se o máximo possível pode ser liberado para uso geral. Então, são documentos que poderão auxiliar um pouco o trabalho. Como eu tinha lhe adiantado também, eu continuo trabalhando aqui com aquele projeto de criar aqui o centro, um grande, né, banco de dados que envolve a Comissão Nacional da Verdade, Comissões Estaduais da Verdade, Brasil Nunca Mais, todas essas informações coletadas de uma maneira de acesso amplo e acesso fácil. Eu gostaria que o doutor Pedro fizesse uma brevíssima exposição aos senhores do que consistiu o trabalho, do que se pretende com esse trabalho, que foi exaustivo, foi profundo, foi desgastante, mas acredito eu, como cidadão brasileiro, que valeu a pena. Nós somos uma comissão de 6 membros, todos nomeados pela senhora Presidenta da República, Dilma Rousseff, para investigar um quadro de graves violações de direitos humanos no Brasil, no período que vai de 1946 a 1988, mas com ênfase período em que o Brasil viveu uma ditadura militar, entre 1964 e 1985. A comissão não tem poderes jurisdicionais ou persecutórios. Nós não temos o poder de instaurar procedimentos para apuração de responsabilidade, não podemos transigir com a punibilidade daqueles que são indicados como autores. Nós somos uma investigação, uma comissão de investigação, né? Fact-finding, né? Para identificação de fatos. A lei deu à comissão alguns poderes relacionados à nossa finalidade. Então, nós tivemos, durante o período de funcionamento da comissão, o poder de requisitar documentos de todos os órgãos públicos, e tivemos o poder de convocar para depoimentos, né? Exercemos esses poderes.
A comissão foi prevista originalmente para funcionar por 2 anos. Ela, instalada em maio de 2012, deveria se extinguir agora em maio de 2014, mas houve um acordo no Congresso Nacional e com a senhora presidente, e nós conseguimos a prorrogação por mais 7 meses. O prazo, portanto, foi prorrogado para o próximo dia 16 de dezembro, mas nós concluímos o nosso trabalho e hoje, dia 10 de dezembro, Dia Internacional dos Direitos Humanos, entregamos então o relatório da comissão à senhora presidenta da República. A comissão teve por objeto a investigação de graves violações de direitos humanos e a lei determinou quais são essas graves violações: tortura, execuções, desaparecimento forçado e ocultação de cadáver. Então, estes foram os 4 tipos penais que nós pudemos investigar. Nós acrescentamos também as detenções ilegais, porque a porta de entrada para esses outros crimes é a detenção ilegal ou arbitrária. A Comissão Nacional da Verdade, nesses 2 anos e 7 meses, fez um processo intenso de visitas a locais de graves violações. Isso teve grande repercussão na imprensa, porque nós levamos as vítimas aos locais de graves violações. Foi a primeira vez que vítimas puderam entrar nos locais, e as vítimas fizeram, com a ajuda de peritos, a identificação dos locais, com a produção de croquis, enfim, com a produção de uma documentação muito substanciosa. No dia 31 de março, houve a passagem do cinquentenário do golpe militar de 1964. E praticamente não houve celebração, não houve segmentos sociais que celebrassem o golpe. E isso se deveu muito ao esforço que vem sendo feito por vários entes, o Ministério Público à frente, mas em que a Comissão Nacional da Verdade teve grande peso, para gerar mais conhecimento na sociedade sobre o que foi a ditadura.